Opa, e aí pessoal, beleza? Godelli aqui para mais um vídeo de Grand Cross. E agora que lançou a relíquia dele no global, né? No caso, vai lançar amanhã com um novo update, a relíquia do Lodossel. Eu decidi fazer aqui um vale a pena. Será que vale a pena investir no Lodossel hoje em dia? E é isso que eu vou tentar esclarecer no vídeo de hoje. E lembrando que tudo que eu vou falar aqui é apenas a minha opinião, se você discorda, você pode não fazer, se você concorda, você pode fazer, por exemplo. Enfim, vamos falar aqui um pouco sobre a relíquia do Lodossel. Primeiramente, o Lodossel é um daqueles personagens que você precisa investir nele. Você é obrigado a investir nele para que a passiva dele realmente funcione. Porque você precisa ultrapassar o CC dos seus adversários. E para você ultrapassar o CC dos seus adversários, você precisa que o seu Lodossel esteja bem buildado. Ou seja, aqui vai a primeira coisa. Quanto de ultimate tá o seu Lodossel? Porque pra cada level de ultimate, se eu não tô enganado, aumenta uns 200 de CC, algo mais ou menos assim. Então, por exemplo, se o seu Lodossel estiver 1/6, talvez não seja tão interessante você investir skins, equipamento, etc. nele por conta disso. Então aqui já vai o primeiro ponto que você tem que notar aí em relação ao seu Lodossel. Se ele tiver com pouquíssimos níveis de ultimate, talvez não seja interessante investir por conta da falta de CC que ele vai ficar perdendo aqui em relação ao 6/6, né? Que se ele tiver 6/6, ele vai ganhar relativamente bastante CC aqui na ultimate. Outra coisa também importantíssima que você tem que levar em consideração é se você tem a quinta cabeça dele. O Lodossel, ele é um personagem que recebeu pouquíssimas skins. Me corrijam se eu estiver errado, mas de skins extras, ele tem essa aqui, que é uma skin de evento, que só apareceu acho que umas duas ou uma vez só. E a skin de colegial dele, que é igual a dos mandamentos, igual a da Elizabeth Deus, igual a Echo Tarmiel e Kusariel também. Então ele só recebeu duas skins. Ou seja, para você conseguir a quinta cabeça dele, você tem que ter pegado ou essa headpiece aqui, que é a desse conjunto aqui, desse conjunto vermelho dele, ou a headpiece que é ele de professor, que daí é uma headpiece de professor, obviamente. Então, se você tem uma dessas duas skins, você tem aqui a chance de conseguir as cinco cabeças dele. E isso é muito importante para esse personagem, porque aqui as cabeças dão HP, e HP é o que mais dá CC pro personagem no geral, ou seja, isso vai afetar muito mesmo a passiva do seu Lodossel. Então aqui já vai um segundo ponto. Você tem as 5 cabeças aqui do Lodossel. Se você tiver somente 4 aqui, provavelmente já não vale muito a pena você investir no seu Lodossel, porque ele vai perder muito CC pela falta da quinta cabeça. Então aqui já vai um outro ponto muito importante para você observar se vai valer a pena você investir no seu Lodossel ou não. Ele tem a quinta cabeça, tem aqui 5 cabeças. Se não tiver 5 cabeças e só tiver 4, talvez seja interessante você já descartar a possibilidade de investir no seu Lodossel, porque ele não vai ter, tipo, mais isso aqui de HP. E isso aqui faz uma boa diferença, querendo ou não. Então aqui já vai um segundo ponto muito grande sobre o Lodossel, se vai valer a pena ou não você investir nele. Então, agora que você sabe esses pontos principais sobre investir ou não no Lodossel, eu vou falar outra coisa. Pra você deixar ele topadíssimo, você vai ter que comprar todas as skins pra ele, porque vai dar uma boa diferença de CC. Então, você vai ter que considerar todas as skins que você vai ter que comprar por diamantes, e ainda vai ter que upar elas. Então, já vai uma boa quantidade de diamantes nisso aqui, e upgrade de skins. Então, você tem tudo isso pra investir agora? Será que você não vai ficar sufocado disso? Não vai ficar sufocado? Tipo, vai gastar muito recurso nisso? Você tem que pensar nisso também. E eu já digo aqui, cara, iniciantes, o Lodossel não vale a pena pra vocês. Realmente não vale, porque você vai ter que investir muito recurso nele mesmo. E é muito melhor você pegar esse recurso que você só iria investir no Lodossel e diversificar aí no seu time. Por exemplo, seu time é time de, sei lá, King Festival. É muito melhor você pegar esses recursos que você ia botar aqui no Lodossel e botar ali no King, de repente botar ali na Elaine, botar de repente ali no Golter de Halloween, nos personagens que estão no seu time de King, entendeu? Então, se você é iniciante, cara, eu acho que já tira o cavalinho da chuva e esquece esse personagem. O ideal mesmo é que pessoas mais estabilizadas no jogo, pessoas que já estão com mais tempo no jogo, invistam nesse personagem aqui. Porque, querendo ou não, elas já estão mais estabilizadas, elas já têm o seu time ali principal bem upado, etc. Daí sim, talvez seja interessante você upar o seu Lodossel. Então, só recapitulando aqui. Se o Lodossel tá 1/6, é melhor não upar ele, então.
Você só tem 4 cabeças disponíveis aqui pro Lodossiel? Se sim, então é melhor você já não upar ele, deixa ele de canto. E outro motivo aqui também é se você é iniciante. Você é iniciante, então já esquece o Lodossiel, porque é muito melhor você pegar todos esses recursos que você iria investir no Lodossiel e investir em outro personagem, de repente. Investir em outros personagens que fazem parte do seu time principal. Então, só recapitulando aqui, 3 pontos bem importantes pra você não investir no Lodossiel, que daí, no caso, é Ultimate, as skins e se você é iniciante ou não. Agora eu vou falar um pouquinho mais em relação ao veterano, se vai valer a pena você fazer aqui o upgrade aqui no Lodossiel, deixar ele tunadaço. Bem, então, se você é veterano, eu acredito que seja interessante você investir no seu Lodossiel. Isso, obviamente, se ele tiver 6/6 e se você estiver disposto a upar ele, né? Fazer os equipamentos ali, o R, upar as skins, etc. Daí tem outra coisa que você tem que levar em consideração, que é a relíquia. A relíquia dele pode ser bem difícil de se adquirir, porque o servo é uma atividade bem difícil. Então tem que ver como é a sua relação em quesito de times. Por exemplo, o servo, ele fornece relíquias para os arcanjos e para as fadas. Você é Main King Festival? Talvez seja interessante, se você tem muita dificuldade no servo, talvez seja interessante, ao invés de fazer a relíquia pro Lodossiel, guardar os recursos da relíquia e esperar que a relíquia do King saia, pra você daí fortificar o seu time principal de PVP. Então aí fica a dica, se você tem muita dificuldade no servo, talvez seja interessante guardar as relíquias pro King Festival aqui. Fora isso, não tem mais nenhuma relíquia que eu ache interessante de fazer aqui nos personagens, principalmente porque a maioria deles tá muito defasado. Pra ser bem sincero, os únicos que se destacam aqui nas fadas é a Elaine nova e o King novo. Tipo, os que realmente importam, assim, né? O resto é bem descartável, assim, não tem tanta utilidade como o King e a Elaine aqui, que fazem um timezinho legal no PVP. Então é isso, também fica ligado aqui no King, se você tem muita dificuldade de fazer o servo. E dos deuses, cara, pra ser bem sincero, a da Margaret eu não vejo que é uma necessidade por agora. Falando bem a real mesmo, a menos que você utilize muito ela e ela esteja 6/6, daí é interessante pra associação, etc. E de resto aqui, as únicas relíquias que devem ficar interessantes vai ser a do Tarmiel e do Sariés. Tipo, e isso que nem lançou ainda, né, a relíquia deles. Mas, enfim, cara, é basicamente isso. O servo tem pouquíssimas relíquias que realmente importam. Das fadas eu não vejo... Eu praticamente não me vejo fazendo nenhuma delas por agora. Talvez no máximo a do King e da Elaine no futuro. Mas isso quando lançar a do King, né, e da Elaine só lá no futuro. E dos deuses, cara, vai ser aquela coisa. Vai ser tipo, Tarmiel, você, independente dela ser ruim ou não, você vai querer fazer pra deixar de associação e dar mais CC. E a do Sariel entra no mesmo aspecto aqui do Tarmiel. Então, é basicamente isso. Se você já tem bastante recurso de relíquia acumulado, acho que não tem tanto problema assim gastar no Lodossiel. Isso, obviamente, se você já tiver ali uma frequência de fazer andares no servo. De repente você faz um ou dois andares do servo semanalmente. Daí você já pode estar mais tranquilo em relação a fazer a relíquia pro servo. Se você faz, tipo, o 1 peidando na farofa, assim, tipo, você faz o primeiro andar semanalmente peidando na farofa, daí talvez não seja tão interessante, porque daí você não deve ter tanto recurso assim do servo. Então leve isso em consideração também, tipo... E as outras relíquias, você vai se importar com elas? Você gosta de jogar de time de fadas aqui? Se você gosta de jogar de time de fadas, talvez seja interessante guardar as relíquias aqui pro novo King Festival. Isso se você tiver pouco recurso. E você é time main de arcanjos, talvez seja melhor investir na Margaret, que se sai muito melhor do que o Lodossiel no time de arcanjos. Então leve isso em consideração também na hora de fazer a relíquia. Então vamos pra conclusão. Se você é veterano... Quer dizer, desculpa. Se você é iniciante, eu acredito que não tem necessidade de você fazer a relíquia do Lodossiel e deixar ele meio que parado, porque ele não vai servir pra nada pra você. Agora, se você é veterano, cara, se todos os pontos que eu citei aqui durante o vídeo você tá de boa em relação a eles, eu acredito que vale o investimento. Primeiro, porque as relíquias são pouquíssimas as que realmente vão importar aqui das fadas e dos deuses, e é bem difícil a pessoa, tipo, focar nas duas raças assim. Normalmente quem é free to play vai focar só em um time, não em dois times, então vai ficar mais fácil de você decidir isso aí. E independente de você do lado, vai ser poucas relíquias que realmente vão importar pra você. Até porque não tem nenhuma realmente incrível até agora dos dois lados, assim. São poucas as que são legaisinhas, assim, realmente usáveis. E outra coisa também, cara, o Lodossiel é uma boa associação. No HP ele não se
garante tanto assim, mas no ataque ele se garante pra cacete, velho. Olha a diferença aqui entre a Roxy e o Ludociel, velho. É realmente uma diferença muito boa mesmo. Então, se você gosta de usar ele de associação, vai ser interessante, porque ele vai dar bastante ataque aqui pros seus personagens. E a mesma coisa em relação à defesa. Ele ainda fica aqui no top 7, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele fica no top 7 de defesa. Isso é muito bom, crendo ou não. A única coisa que ele vai pecar é no HP mesmo. E outra coisa também, aqui no CC, ele tá bem, crendo ou não. Ele foi ultrapassado agora por conta da Margarete. Porém, ainda assim, eu acredito que deve valer sim um investimento nele, tá? Eu ainda acredito que se você for veterano, tiver mais consolidado no game, consegue fazer ali um a dois andares semanalmente no servo, eu acho que vale bastante a pena o investimento nele. Por conta da associação, por conta que ele é bem divertido de jogar no PVP, e na maioria das vezes ele vai conseguir ultrapassar o CC dos seus inimigos. Isso, obviamente, se você tiver, né, ele maximizado. E também tem a questão que os festivais é um pouquinho difícil de você ver ele 6/6, assim, principalmente os mais novos. Os mais antigos, como, sei lá, The One e Merlin, já é um pouco mais fácil de ver hoje em dia. Principalmente The One, porque ele já apareceu em vários banners. Merlin LoL é um pouquinho mais difícil. Então isso também dá uma vantagem pro Ludociel, porque é bem fácil deixar ele 6/6 em comparação a, sei lá, de repente um Melhor das Dark que só apareceu uma vez até agora. Então tem mais esse quesito aqui que o Ludociel ganha em vantagem. Então é basicamente isso a minha opinião, tá? Se você já tá bem consolidado no Grand Cross e consegue fazer ali um a dois andares semanalmente no servo, eu acho que vale sim um investimento aqui na relíquia do Ludociel e no personagem Ludociel em si, aqui nas skins dele, etc. Agora, se você não tá tão consolidado no Grand Cross, ainda passa um pouco de fome nos recursos, não consegue fazer certas atividades assim, daí talvez seja interessante você deixar o Ludociel de lado, tá? Eu só recomendo mesmo o Ludociel pra quem é bem endgame mesmo, por conta da quantidade enorme de recursos que você utiliza nele. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você discorda de mim, sinta-se à vontade para fazer a relíquia dele. Se você concorda comigo, faça o que você quiser daí, né? E enfim, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve. Valeu, fui!